seguinte. O time azul é de Osvaldo e Fabi. O time verde é de Coringa e Aline. Vocês serão os representantes do time. Estão com a responsa de responder as perguntas que eu vou fazer aqui. Eu vou girar a roleta e vai parar numa parte do corpo. Pé esquerdo, por exemplo. Vou fazer a pergunta, vocês respondem. Se a resposta estiver certa, elas vão colocar o pé esquerdo aqui, no caso, na resposta certa. Se vocês errarem, elas vão ficar paradinhas ali do jeito que elas estão. Certo? Quem chegar primeiro aqui na final, vence o jogo. Entenderam? Parou ímpar pra ver quem começa. MC Coringa vai começar. É com você. Vamos lá, time verde de Coringa e Aline. Vamos começar com mão esquerda. A pergunta é: qual o único país que pode ser hexacampeão na Copa do Mundo de 2014? Difícil, difícil. Muito difícil. Posso perguntar, galera? Não, não tem ajuda. Brasil. Brasil, boa. Certa resposta. Aline, mão esquerda no Brasil. Ê, Laia. Ô, louco, bicho, que retaguarda tem o Brasil, meu. Agora vamos para o time azul de Osvaldo. Mão esquerda. A pergunta é: Lionel Messi construiu sua carreira no Barcelona da Espanha, mas ele nasceu em que país? Difícil, hein? Argentina. Tá molezinha a resposta exata, Argentina. Fabi, mão esquerda na Argentina. Maravilha. E a plateia ali atrás vai ao delírio. Gostosa. Loucura, loucura, vamos loucura, vamos lá, Coringa, bicho. Próxima rodada, roleta. Mão direita, a pergunta é: de que país vem a seleção conhecida como Laranja Mecânica? Holanda. Resposta exata! Mãozinha na Holanda, linda. Que beleza! Vamos para o time azul de Osvaldo e Fabi. Mão esquerda. A pergunta é: qual das principais seleções do mundo nunca conquistou uma Copa do Mundo? Holanda. Resposta exata, Holanda! Mãozinha da Holanda. Divide a Holanda aí com ela. Haja alongamento, hein? Vamos para a terceira rodada. Vamos lá, time verde de Coringa e Aline. Pé esquerdo. Onde jogam Di Maria, Higuaín e Agüero? Vocês estão sofrendo, hein, que eu tô ouvindo. Vai, Coringa, vai, Coringa. Testar a elasticidade dessa menina. Vamos ver se elas estão preparadas mesmo. Argentina. Argentina, certa resposta. Pé esquerdo. Quero ver agora. Argentina, Aline. Eita, Lelê. Faz uma capoeira. Como num passo de tango. É um duplo twist carpado mesmo, cravado. Agora vamos para o time azul de Osvaldo. Pé direito. Em que país aconteceu o Maracanaço, final da Copa de 1950, onde o Brasil foi derrotado pelo Uruguai na final? Brasil. Brasil, resposta exata. Nossa! Ô, louco, bicho! Senhor. Brincadeira essa fera! Vamos lá, time verde de Coringa e Aline.
time verde na roleta, pé direito. Qual seleção tem um Manuel no gol e um Joaquim no banco de reservas? Ora, pois, pois. É fácil. Parece fácil. Alemanha. Resposta exata. Agora, pé direito na Alemanha. Não, tá longe, né? Não. Eita. Nossa. Aí. Maravilha. Estica mais, estica mais. Tem que dar aí. Time aí, azul. Aí, aí. Na roleta. Mão esquerda. Loucura, loucura, loucura. Qual bicho. País foi derrotado pelo Brasil na Copa de 2002? Só moleza, só molezinha. Na decisão, Alemanha. Né? Resposta exata! Fabi? Mão esquerda na Alemanha. Nossa! Isso. Haja alongamento. O jogo está empatado. Eu sei que daqui dá pra ver a Chechênia. Vamos para o time verde na roleta. É muito alongamento, hein? Só daqui já tá alongando. Pé esquerdo. A pergunta é: a Copa de 1986 foi disputada no México, mas a princípio seria disputada em outro país, que devido a problemas não foi o anfitrião. Que país é esse? Só que agora, Coringa, você não vai responder e nem você, Osvaldo. Agora são as meninas. Quem colocar o pé esquerdo na resposta certa vai vencer o jogo agora, porque o jogo está empatado. Então, a Copa de 1986 foi disputada no México, mas a princípio seria disputada em outro país, que devido a problemas não foi o anfitrião. Que país é esse? Nossa! Isso aí vale, Lá! Deu cheio aí, pra lá na outra arena, meu! Tem que ver a resposta, tem que ver quem acertou a resposta! Brincadeira, essa fera! Tá com pé na Colômbia ou tá com pé na Alemanha? Fera! E agora? A resposta exata é: qual seleção tem como sua marca principal a cor laranja? Ah. Holanda! Holanda! Pé direito na Holanda! Resposta exata! Olivia! Tá babinha, hein? Ela tem que ficar com a mão lá na Alemanha, filho. Não, ela errou, ela fica pra trás. Ah, é? É. Ah, brincadeira. Errou, volta pra casinha. Não, é muita desvantagem. Agora é Pocahontas, calma que você recupera, amiga. Vamos na roleta. Socorro. Mão esquerda. Adoro. Mão esquerda. E Arinha. A pergunta é: Diego Armando Maradona é o maior ídolo de qual seleção? Aí é demais. Ai, Argentina. Argentina. Ai. Mão esquerda na Argentina. Resposta exata. Adoro esse jogo. Então agora é com você, Dedê. A bomba que vai vir pra mim agora. Roleta. Mão direita, Fabi. A resposta é... A pergunta é... Qual dessas seleções pode se tornar tetracampeã na final de amanhã? A resposta é... Aí. Alemanha, Alemanha, Alemanha. Alemanha, mãozinha direita na Alemanha. Olá, já. A resposta está exata. Segunda rodada, vamos pra você, Melão.
Agora eu recupero. Agora você, né, recupera. Favor. Vamos lá. Roleta. O meu foi mais difícil, não é justo. Pé esquerdo, Fernanda. A pergunta é: qual a única seleção que jogou todas as Copas do Mundo? É Brasil, não é? Vamos lá. Pé esquerdo no Brasil? No 2, no 2. É no 1, um, é no 1, um, é no 1. Um. Que ela errou. Resposta exata. Boa. Vai recuperar, vai recuperar. Olha ela, pula. Ó, a audiência sobe. Eita, com o pulo dela. Olha lá. É uma beleza. É muita coisa, pra é que muita tanto? Coisa. Pra é muita coisa. Essa ganância? É pô. Mulher melão, meu bem, é não muita, é laranja. É não é mulher laranja. A nutricionista me falou que fruta, negócio de melão faz bem. Faz bem. É bom. Manhã, então. Vamos lá, Vampeta, na roleta. Pé esquerdo. Aline? A pergunta é: qual seleção sofreu a maior goleada de todas as Copas do Mundo? Ai, é fácil, né? Tá ali, ó. Qual seleção sofreu a maior goleada de todas as Copas do Mundo? Tá fácil essa! Brasil! Desce isso daqui, Brasil! Brasil? Desce isso daqui. Então vamos lá, pé esquerdo no Brasil. A resposta está certíssima, infelizmente. 7-1. Nessa Copa. Nessa Copa de 2014. Dessa seleção você está aqui. É, nessa Copa do Mundo. Que desagradável. Agora é com você, Pocahontas. Vamos na roleta. Dói até o coração, né, ouvir isso. Mão direita, Yara. A pergunta é: qual país chegou às finais das Copas de 74, 78, 2010 e perdeu todas? Ai, me ajuda. Não, não ajuda nada, não. Não ajuda. Não vem roubar, não, gata. Holanda? Não, não pode falar. É Holanda? É Holanda. Então vamos lá, Yara. Bota a mão na Holanda aí. Na Holanda. Que beleza. Esses machos são safados. Tá certinho. A resposta está certa. Olha lá os machos como é que fica. Olha a situação do Brasil. Agora é com eles você, gostam. Dedê. Agora é com você. Eles gostam. Cada balão é uma posição. Dedê, você tá demais, né? Sim, eu adoro esse jogo. Mão esquerda, Fabi. A pergunta é: pra ela vai ser difícil, como que ela vai pôr a mão? Ela dá o jeito dela. Ela se vira, esse é um jogo. Eu tô com a mão esquerda no peru. A pergunta é: qual seleção foi bicampeã do mundo na Copa de 86, tendo marcado um gol de mão durante a competição? Quem fazia gol de mão era o Maradona. É. Então foi a Argentina, né? Então vamos lá. Mão esquerda na Argentina. Pô, junto? Eita, olha ela que loucura. Olha, uma loucura. E a resposta está exata. Vamos para a próxima. É melhor que Copa do Mundo esse jogo aqui, cara. Esse é o jogo, mano. Roleta. Ela, Melão, é você agora. Gente, a animação da plateia é melhor. Pé direito, Fernanda. A pergunta é: em que país joga Miroslav Klose, que com 16 gols se tornou o maior artilheiro de todas as Copas do mundo? Alemanha, o povo fala. Pé direito na Alemanha. Miroslav, pé direito na Alemanha. Graças a Deus. A resposta está, está, está.